chamaram ainda pra ajudar. Mas é bom, porque a gente pega e olha ele no site lá, a gente vê as fotos dele, eu tô te ajudando, a gente ajuda. Você consegue seguir de cavalo? Eu não vi o documento dele ainda não, cara. Cheguei nem a reparar ainda, não tem nenhum outro que queria achar o manual não tá mais ali, eu não peguei o manual. Com certeza, isso é verdade. Tem a cidade de Ponta com 40. Tá fazendo aqui no Brasil hoje. Acho que foi o branco, né? Isso, acho que o cara viu completamente.